Mãe, pertinho. olha, mãe, nós deixamos um gamalume no meu cabelo dentro de casa, ó. Tá vendo de casa e voou no cabelo da tá Vitória. limpinho. Tá focando, pai. É que lindo. Ó que O bichinho sol da mãe é feio. muito bom. Foca, ó. O Bichinho perninho é dele, viu? feio, ó. Bichinho Aí é a feio. Vitória, o seu celular não foca. É porque não tá no claro. Se ficar no claro, foca. Bichinho é feio, ó. Tira a Coloca mão o de meu no cima. claro pra você ver. Assim. Feio o bichinho, ó. Feio. Encosta mais a câmera, Vitória. Ô, tá vendo? Ele tá andando na sua mão, né? Tá, olha ele piscando.